You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e aqui convidados ao vivo aqui na TV Cinec. Ai, meu Deus, hoje o negócio começou bom, né? O negócio hoje tá bom, tá maravilhoso. Gente, boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e convidados, falando sério agora, né? Eu vou conseguir falar sério? Será que eu vou conseguir? Mas vamos fazer o seguinte, antes, eu vou concentrar depois, para eu vou começar o programa direitinho, mas eu vou chamar ela para cantar aqui para nós. Ela, Daniela Abruzzes! Ia falar Mercury. Você tá bem? Você tá bem, Daniela? Eu tô bem, graças a Deus. Melhor agora do seu programa. Obrigado, menina. Que prazer tê-la aqui no meu programa. É, quer dizer, prazer é meu. No nosso, no meu e do Paulo. Paulo Nunes também é dono do programa. É, eu só fico aqui porque ele disse que é para me apresentar o programa. Eu não sou apresentador. O apresentador é ele. É. Eu estou aqui só para zoar, só para brincar. É o velho maluco do programa da TV Cinec. Que música você vai cantar para nós, Dani? Eu vou cantar Sou Escolhido e Liberdade da Priscila Alcântara. Vamos cantar então? Vamos. Sou escolhido para apresentar o programa da TV Cinec. Daniela Abruzzes, sou escolhida. Ele não pensa como o meu dia será. Te entrega toda a minha vida. Você que pode cuidar, adorar e te ver. Ele não pensa como o meu dia será. Te entrega toda a minha vida. Você que pode cuidar. Tudo que fazer, tudo que irei viver, decida por mim, que a todos.
Daniela Bruce. Agora eu tô mais calmo, Daniela. Agora eu não tô dando risada, não. Agora eu posso apresentar o programa direitinho. Daniela, o telefone de contato, qual que é? É 011 São Paulo, 967-27-0593. Falar com a Osana. Osana é a produtora e a empresária? Isso. Pensei que era o... Hã? O canal? Canal do YouTube. É, o canal do YouTube é Daniela Abruces com dois S. Com dois S, tá? Você sabe escrever? É com dois S. Eu pensei que ele ia falar, Ivan, ela tá fazendo canal dentário. O cara tem juízo, né, Daniela? É. Fala uma coisa séria, o cara vem com besteira, né? Vou te falar, viu? Brincadeira, um negócio desse. Mas é gostoso ele brincar, não é? É, com certeza. Ele tem que brincar, não paga imposto para brincar? Não paga não, né? Ainda não, né? Ainda não, né? Não sei se o presidente vai sancionar uma lei para pagar imposto, para a gente brincar. Mas a gente tem que brincar, tem que se divertir, que a vida passa num piscar de olhos. Com certeza. A gente pensa que a gente, bom, tá tudo bem com a gente, no outro dia a gente foi, daí um mês, dois meses, ninguém lembra que desistiu mais. É bem isso que então, acontece. Então vamos aproveitar a vida, vamos brincar. A gente tem que aproveitar cada segundo, né? Cada segundo, mas sem fazer coisas erradas. Fazer com coisas, certeza. Só coisas positivas, coisas boas, isso. Que no dia de amanhã, quando você partir dessa para uma melhor ou para uma pior, a gente nunca sabe, as pessoas lembram das coisas boas que você fez. Eu estou com uma voz tão bonita, eu estou me amando hoje. Eu não estou me aguentando hoje, puta que... É brincadeira um negócio desse. Vamos cantar mais uma, Dani? Vamos. Daniela! A Bruces ao vivo no programa Amigos na TV e Convidados.
Daniela Bruce. O cara hoje tá com a macaca. O cara tá com a macaca hoje, não vai apresentar o programa legal hoje não, Daniela. Tá complicado. Você consegue ficar tranquila aqui na minha frente? Eu vou acontecendo desse jeito? Ô, Daniela, agora falando sério. Você tinha um programa em televisão também, não tinha? Tinha, na Amaral TV. Na Amaral TV? Isso. Parou por quê? Ficou sem vontade? Não, na verdade é que eu não estava conseguindo conciliar com a faculdade mesmo. Ah, tá. E faculdade, você que está fazendo na faculdade? De pedagogia. Pedagogia, vai ser isso. Prof? É, já sou. Professora? Já é professora? Já estou exercendo a profissão. Você dá aula de que matéria? Eu dou aula para pré-escola. Pré-escola? Isso, 4, 5 anos de idade. Mas para velha você não dá aula não, né? Ainda não, né? Quem ainda não. Um dia. Não tem Mobral. Antigamente era Mobral, você sabia? Mobral. Hoje em dia é o EJA, né? Tem o EJA. Hoje é o EJA. Não, mas hoje o EJA é só para você fazer a prova, né? Não, tem o EJA também que você pode ir. Né? Pode estudar também? Uhum. É, aí era Mobral, supletivo, depois veio o que mesmo? Ensino médio. Não? Como é que é? Ensino para médios? Na minha época, não. Eu sei que tinha Mobral, tinha supletivo, educação para adulto. Tinha um monte, agora é EJA. A noite é Você ficou velho, agora é EJA. EJA o velho aqui. Vai aprender a ler. Deixa de estudar. Depois de velho, será que depois de velho aprende alguma coisa? Aprende, sim. Claro que as pessoas com mais velhas idade. Não vão aprender que nem uma pessoa de 15 anos. Mas 15 aprende, anos. Sim. Mas às vezes aprende um pouquinho mais que elas têm a cabeça mais no lugar, né? Ou às vezes, tipo, a pessoa mais velha pode aprender mais que uma pessoa de 15 anos. Que a menina de 15 anos, igual aquela ali, por exemplo, está pensando no namoradinho. Isso é porque o pai dela e a mãe dela tá por aqui, nem pode saber disso, né? Aí, ao invés de ficar estudando, tá mandando uma cartinha pro namoradinho, mandando uma mensagem pro namoradinho, não é? E o velho não, o velho tá com a velha dele lá em casa, já tá de saco cheio de ver a velha todo dia, então ele vai estudar, que é muito melhor, para ela não encher o saco dele nem encher o saco dela. Daniela, obrigado por você ter vindo. Obrigada a você mais uma vez pelo convite. Tudo de bom para você, sucesso. Igualmente. E volte mais vezes. Com certeza. Aí você fala com aquele japo ali, ó. Que ele traz você aqui mais vezes, tá bom? Obrigado, sucesso. Obrigada, tchau. Tchau. Programa Amigos na TV, convidados. Hoje o cara tá com a macaca, hoje o cara veio para bagunçar mesmo. Programa Amigos na TV, convidados, é assim, gente. A gente brinca, se diverte, porque aqui é alegria. Vamos brincar e vamos nos divertir. E vamos trazer ele para fofocar. Ele, Paulo Nunes, o... Língua de Pano, vem aqui, Língua de Pano, Paulo Nunes, você tá bem? E aí, Ivan? Por que gritas? Por que gritas? Porque eu tô com a garganta boa, por isso que eu tô gritando, meu, qual é? Você acordou? Eu acordei, eu tava dormindo dentro do ônibus. Dormindo dentro do ônibus, por isso que eu tô agora eu despertei, então agora eu tô de boa. Vocês estão falando alto aí, eu não tô ouvindo aqui, viu, Dan? Caramba. É, você mesmo. Já que você chegou a dar bronca em mim, agora eu vou dar bronca em você. Quem que é? A mãe da Dani? Não, é a Andréia mesmo. É a Andréia mesmo. Vai zoando a Andréia pra você ver. Vai zoando. É, eu sei. Ela falou que já vai me dar umas pancadas ali na hora que eu cheguei. Falou que você dar não um... viu nada. Eu não vi nada? O quê? Me tirar do ar? Eu não tô nem de pendurado. Eu tô de pendurado? Não tô. Você sabe que ela que edita o programa, né? Exatamente. Ela me corta. Ai, mesmo, pô. Percebeu? Ô, Andréia. Desculpa, Andréia. Brincadeira. Eu tô brincando. Hoje eu tô calminho. Com medo? Eu fiquei com medo. Você edita o programa, vai me tirar do ar. Vai tirar do programa. Aí não, né? Deixa só as meninas e tira esse... Isso, esse velho chato, tira ele fora, porque aí você... O programa vai ficar mais bonito. Ah, eu tô aqui claro, é lógico, não tem nem comparação. Vai comparar as princesas dessa com uma sucata dessa? Você é doido? Ivan, oi. Falaram que Jade e Paula, assim, uma delas ia vir com a calça rasgada, ver as duas. Ver as duas, só e... pra confundir, né? É, qual que é a Jade e qual que é a Paula? A da calça rasgada ou da rasgada a calça? Essa aqui é a Jade e aquela Paula. É? Acertei? Acertou? A mais magrinha é a Jade e a mais gordinha é a Paula. Não, a maiorzinha é a Paula e a menorzinha é a Jade. É isso? Uma delas está usando óculos. É mesmo? A outra está usando também. Usando também? Caramba!
Uma delas não enxerga direito e a outra também. Será? Eu acho que sim. Eu acho que. Acho que é, qual que é a Jade? Qual que é a Paula? Eu tenho um casal de netos gêmeos, mas é tão fácil de distinguir um do outro que um é menino e outro é menina. É simples. Agora, duas meninas é complicado, né? E as duas iguais? Não, aí é complicado, né? Mas a de lá tem um óculos um pouquinho diferente. O dela é mais quadradinho. Dessa aqui, não. É, o seu vai diferente, um pouquinho diferente. Mas tem uma diferença no rosto. No rosto, mas eu não sei qual é a diferença. Tem uma marca, percebi, né? Tem uma marca no rosto. Tem uma diferença. Tem uma diferença. Mas você tá aqui para fazer fofoca. Qual a fofoca que você vai fazer? Fofoca? É. Então, Silvio Santos. Sabe, Silvio Santos. Ele é meio doido. Meio doido. Tem aquele jeitão dele. Isso. E tal. Muitos anos atrás, lembra daquelas épocas de videolocadora e tal? Sim, sim, lembro. Bus, lembro, né? Lembro. Ele ia muito numa. É. Aí ele tinha um rapaz que atendia ele muito bem e falava tudo de filme, explicava tudo pra ele. Ele adorou esse cara. Ele não deu emprego no SBT pra esse rapaz? Deu emprego pra ele? Isso. Agora? Não, já faz anos. Já faz anos, já. Há poucos dias atrás ele fez a mesma coisa. É. Fui lá e tava lá no Jaça, arrumando aquele cabelão dele. Arrumando a peruca. É. Né? O cabelo não é igual o meu, não, assim, não, né? Não, você tem que ir lá também. Não, o meu é um do lado e outro do outro. É. O meu é melhor que o dele. Você é fundo de piscina, assim. Ah, fundo de piscina. Tá meio cheio, mas dá pra ver o fundo. Né? Dá pra ver o fundo. Vai ver o fundo de água. Vem um pouquinho pra cá, Paulo. Aí, aí, agora sim. Agora você vai ficar bonito e bem enquadrado. É, mas continua. Então, aí o rapaz, ele é estudante de gastronomia e tal. Ele passou umas ideias interessantes pro Santos. O Santos não contratou esse cara. Para fazer comida na casa dele? Não, ideias de programas. Ah, programas. Sabe que o Gugu começou assim, né? Dando ideias. Isso, aham. Uh-huh. É, mais ou menos nós começamos assim também, né? Nós começamos assim. Nós começamos com ideias? Não. Começamos com ideias. Lembra do ideia, do projeto? É, do projeto. Caramba, então aqui quase 5 anos. Quase 5 anos, hein? Nossa Senhora. Eu não sei como é que esse pessoal aguenta a gente. A Andréia, a Janaína, pelo amor de Deus, né? Esses caras têm uma paciência de jó, né? A Janaína me vê uma vez ou outra. É, mas eu me vê toda terça-feira, meu. Você tá aqui toda semana. Aí a Janaína, mas a Andréia disse que eu não sou legal. A Janaína disse que eu sou legal. Aí eu fiquei em dúvida. Eu sou ou não sou? Aí eu tô em dúvida. Não? Você é. Eu sou? É. Burro pra caramba. Muito humilde. Ah, eu sou humilde. Sou humilde. É por causa porque eu falei que a minha voz estava linda, é? Eu não estava me cabendo dentro de mim, nem tão bonito estava a minha voz. Putz, aí não pode nem se elogiar-se. Gostou do se elogiar-se? Que coisa. Se elogiar duas vezes. Que me compre, né? Fazer uma surpresinha aqui. Vamos. Cauane, vem aqui, por favor. Cauane. Cauane Silva, Cauane de La Paz. Eita, agora sim, Cauane. Sobrou para você. Cauane que já é... De Jardinu? Já está sempre aqui, né? Está sempre aqui. Você está bem, Cauane? Você. Eu melhor agora com sua presença aqui, eu fiquei muito bem. Na verdade, eu não tô muito bem, não, eu tô com medo. Tá com medo de quê? De mim ou dele? Então eu vou sair. Não. Não? Eu vou correr agora. Não, a pessoa mais segura aqui tem a Cauane. É Cauane? É. Lembra da época da Forzinha? Faz tempo, né? Nossa, faz muito tempo. Faz muito tempo. Anos, 10 anos. Caramba, anos. Já faz não. Tudo não? Isso. Não? Dois, três anos. Ah, 2, 3. Eu entendi 10. É porque eu tô meio cego, eu não tô ouvindo direito, entendeu? Mas fala, o que você ia falar com a Cauane? Ela você imitava a Anitta, como é que é? Eu dublava a Anitta. Você dublava a Anitta. E parou por quê? Mas por que você é a fã número 1 do Rebeldes? Como é que é essa historinha aí do Rebeldes? Isso, conta essa história. Fica aqui no meio, aqui, fica melhor. Fica melhor. Todo mundo dos Rebeldes? Isso. Liga esse microfone, você que tá desligado, não tá? Tá ligado. Tá ligado, agora sim. Tá. Ah, mas faz muito tempo já isso daí. Faz muito tempo. Faz muito tempo. Faz na muito época tempo. Do Rebeldes Brasileiro ainda, em 2013. Isso. 2013. Então não faz tanto tempo, Nina. Faz só 6 anos. Aí, só? Só 6 anos. Ah, deve Deus ser. É mais. Deus é mais. Cauane, o que você anda aprontando por aí, Cauane? É vídeo meu pequeno dançando a música dos Rebeldes. Ah, é? Cauane tem muitos vídeos no YouTube. Tem muitos vídeos? Eu não assisto nem o meu programa no YouTube. Que é verdade. Você tem que eu não assisto. Eu assisto assim.
alguma coisa que eles colocam lá no Facebook, aí eu ainda assisto. Começo a assistir, na hora que eu falo, oi, boa noite, eu já desligo. Para de zoar, meu, eu já não aguento me ouvir o dia todo. Até que... falar isso, assista o programa. Eu não consigo assistir, não consigo. Você não vai aguentar você se ouvindo mesmo? Não, não aguento. Não, eu não gosto de ver programa de ninguém, nem música, eu não tenho paciência de ouvir. Pessoal, é uma coisa engraçada, gente. É engraçado, não é estranho. Vou falar uma coisa aqui que é estranho. Eu trabalho no meio, me falaram, eu não tenho certeza, que eu sou apresentador de programa de rádio e TV. Eu não tenho certeza disso. Mas eu não gosto... Olha que coisa estranha. Olha só, cara. Eu não gosto de música. Música me irrita. Tem cabimento um negócio desse? Você trabalha no meio... Não tem cabimento. Eu sou totalmente o contrário de todo mundo. O pessoal diz que música calma, não sei o que tem. Música me irrita. Você sabe por que me irrita? Okay. Por exemplo, uma música começa a fazer sucesso... Aí você ouve ela 24 horas por dia em todas as emissoras. A notícia é a mesma coisa. Você ouve uma notícia, por exemplo, morreu esse cantor agora, o Gabriel... O Daniel, Diniz. Gabriel Diniz. Então fala o Gabriel Diniz 24 horas por dia. Depois de dois meses não se lembra nem. Não lembra mais. Aí deu aquele problema lá da barragem, lá em Minas Gerais, fala da barragem 24 horas por dia. Então isso me irrita. Eu acho o seguinte, você tem que ouvir uma coisa de vez em quando. Né? Você falar aquela notícia e depois você retificar aquela notícia de um novo acontecimento. Mas repete as mesmas palavras no mesmo horário em todos os canais de televisão e em todas as emissoras de rádio. Isso irrita. Então, eu vim fazer programa de televisão porque eu sou um maluco, porque programa de televisão você tem que entender de tudo. Eu não entendo bulufas nenhuma, não entendo de música, não entendo de nada. Eu só estou aqui para bagunçar, mais nada. Depois dessa eu vou embora. Vou embora, né, Paulo? Até a próxima. Então vamos cantar o que para nós, Cavani? Eu vou cantar Regime Fechado e Medo Bobo. Não. Sim. Por que Regime Fechado? Quem te incriminou, menina, para você ficar no Regime Fechado? Caone Silva, Regine, Regime Fechado, ao vivo no programa Amigos na TV e Convidados. De voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Outra pessoa. Só dá pra saber se aconteceu. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. Tanto amor guardado, tanto tempo. A gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. No fundo sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo sempre fomos bons amantes, yeah, yeah. No fundo sempre fomos bons amantes, yeah, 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 yeah. É o fim.
fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Ei, Caone Silva! Me pegou de surpresa, eu tava fazendo fofoca. Não tava fazendo fofoca, não. Tava programando a próxima atração para cantar, para entrar para cantar. Sim. Ô, Caone, fala seu nome de telefone aí para quem quiser contratar o seu show. Ela tá filmando a gente ali pra gente ficar bonito, tá vendo? Eu sou bonito pra caramba, não sou. Ai, ai, ai. Com certeza. Que chute na canela, doeu esse. Fala seu nome de telefone, Caone. Bom, é DDD 11 é 997071212. Falar com a Ercília. Falar com a Ercília, que é a empresária. Isso, minha produção. Não é o pai trocinador, não. Essa é a mãe trocinadora. Isso. Ela que banca tudo. Banca tudo. Você já gravou algum CD, Caone? Eu tenho o meu primeiro CD de, eu acho que vai fazer 3 anos atrás, com músicas não autorais. Não autorais? Não. Ah, tá. Mas autoral você não gravou nenhum ainda? Ainda não. Mas pretende gravar um dia? Com certeza. É, quem tem sabe que gravar. Esse ano, né? Esse ano. Mamãe, olha pra cá, mamãe, ela quer gravar o CD esse ano. Ajuda a menina aí, mamãe. E até alguma coisa encaminhada? Olha, você que tá aí do outro lado, você tá vendo essa menina aqui, ó? É um grande talento da música brasileira. Se você é um cara que tem visão do futuro, ajuda ela, dá uma força para ela. Oi, porque ela canta muito, e além de cantar muito, ela é muito linda. É uma menina muito simples, muito humilde. Então ela merece uma ajuda. Você que está aí do outro lado e pode ajudar, eu tenho certeza que você vai ajudar. Não só ela, né? Mas principalmente ela. Tem a Jade, a Paula, tem a Ana Clara, tem a Daniela Bruces. Todas elas merecem uma força. São um grande talento da música brasileira. E tem tanta gente que não canta merda nenhuma, desculpa a expressão, tá? E tem oportunidades. E elas precisam de uma oportunidade. E você que está aí, com certeza, você é inteligente e você vai dar uma força para ela. Oi, tá mas, bom? Assim eu quase choro. Não faz isso não, não chora não. Tem mais uma para cantar? Tem, Regime Fechado. Então vamos cantar? Vamos. Regime Fechado, Cauane Silva. Vou sair por aqui. Pra te dizer que eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubaram o coração, é caso sério. Sua sentença é viver na mesma cela que eu, já que nós dois estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo esse cara, cê larga essa mulher, e a gente vai viver a vida como Deus quiser, sem dar satisfação da nossa relação. Condenados a viver compartilhando o prazer na cela da nossa paixão. Oh, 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 oh. Não quero advogado, quero regime fechado com você, amor. Oh, oh, oh. Fechado com você, amor. Oh, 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 oh. Nós somos bagunçados e refém desse pecado. É bandido esse meu coração, eterno prisioneiro da paixão. Pra te dizer que eu tô dando queixa de você. Tô na delegacia e o polícia disse que seu caso não tem solução. Roubaram o coração, é caso sério. Sua sentença é viver na mesma cela que eu, já que nós dois estamos sendo acusados de adultério. Eu deixo esse cara, cê larga essa mulher, e a gente vai viver a vida como Deus quiser, sem dar satisfação da nossa relação.
prazer na cela da nossa paixão. Oh, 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 oh. Não quero advogado, quero um regime fechado com você, amor. Oh, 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 oh. Nós somos bagunçados e refém desse pecado. Oh, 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 oh. Não quero advogado, quero um regime fechado com você, amor. Bagunçados e refém desse pecado. É bandido esse meu coração, eterno prisioneiro da paixão. É bandido esse meu coração, eterno prisioneiro da paixão. Cauane Silva, ao vivo no programa Amigos na TV e convidados. Oi, meu Deus, parece locutor da Globo, não tá? Só falta a Globo, que o locutor já tem, né? Ô, oh, meu Deus. Cauane, repete de novo seu número de telefone e contato aí. É DDD 11 99707-1212. Fala com a Ercília. Dona Ercília, arruma o show da menina. Ó, eu vou convidar vocês. Vocês têm que me prometer, hein? Promessa é dívida, eu vou cobrar depois. Eu quero vocês, todas vocês, Cauane, Ana Clara, Jade, Paula, Daniela, lá no Pesqueiro Bonito, qualquer dia desse, pra gente fazer uma festa lá. Com certeza a gente vai estar lá. Vai lá, pra gente fazer uma bagunça legal. Tá bom? Tá bom? Obrigado, menina. Obrigada, eu. Obrigada mais uma vez a você e o Paulo Nunes por me estar dando mais uma oportunidade de estar aqui nesse programa maravilhoso. Nós que agradecemos a presença de vocês. Volte sempre, obrigada. Tá bom? Sucesso. Programa Amigos na TV e convidados. Hoje eu vou trazer ela para cantar aqui, sabe? Ela tá tão tristinha, coitada. Eu tô bagunçando aqui que nem um doido. E ela tá ali chorando. Eu vim dormindo dentro do ônibus. Aí eu liguei o 220. Por isso que eu tô elétrico. E agora eu tô tranquilo, tô de boa. Dei uma acalmada. Agora eu vou trazer ela. Eu não quero que ela chore aqui no ar. Mas ela tá muito tristinha. Ela tá muito dodói, coitada. Ana Clara, vem aqui, Ana Clara. Oi, mas não chora, por favor, Ana Clara. Tá bem, Ana Clara? Mais ou menos. Mais ou menos. Tá falando pelo nariz, entendeu? Você entendeu como é que eu tô falando? Não? Você já viu um cara atrapalhado assim que nem eu, não, né? Acho que não. Não, é o primeiro, né? É. O velho doido. É só eu mesmo, né? Não tem jeito, não. Aí o cara faz quase tudo e não faz nada. Mas você tá gripada, é? É, eu tô meio doente. Meio dodói? Aham. Uhum. Essa, eu vou te dar uma receita aqui que vai ser infalível. Você chega em casa e toma 2 doses de conhaque com limão. Pera, deixa eu ensinar o remédio. Deixa eu ensinar o remédio. Não, não vai reclamar. Vai para cima para ser errado. 2 doses de conhaque, alcatrão com limão. Se você não melhorar, tenho certeza que bêbada você vai ficar. Tá certo? Olha, eu acho que nem melhorar, nem bêbado, porque primeiro que eu não bebo, porque eu sou menor de idade. Já começou aí? Mas... Não... Ah, isso aí é pra minha mãe, já dá. Ai, ai, diz que ninguém... Dica pra minha mãe, já tá doente também, então... Ela tá doente também? Uh-huh. Ela vai tomar uma dose, duas doses? Ó, tá vendo? Então faz o seguinte, você toma 4 doses, 2 pra você e 2 pra ela. Tá certo? Não, por aí se você não ficar de fogo, você desmaia. Não, conhaque de Alcatrão São João da Barra. É o melhor conhaque que tem. Eu ia falar um outro negócio, mas isso eu não posso falar. Isso é proibido. Isso é proibido para de menor e no horário aqui também não pode falar. Você vai cantar o que para nós, Ana Clara? Eu vou cantar Modo Avião, que é uma música minha. Música sua? Uhum. Você fez essa composição? Não, música é feita por Felipe K, mas a música é minha. Você gravou, né? Uhum, você gravou essa música. É a primeira música que você gravou? Não. A primeira música que eu gravei foi Se Quiser um Beijo, que foi uma prima minha. Que repete fez. Que eu não entendi. Se Quiser um Beijo. Não, agora não. Deixa pra mais tarde. Vocês não ficam com vergonha, né, que eu tô aqui no não, né? De boa, de boa. E o cara atrapalha tudo. Vocês falam uma coisa séria, o cara fala...
cara responde com uma coisa que não tem nada a ver, né? Pelo amor de Deus. Então vamos cantar? Vamos. Ana Clara, Moda Avião, programa Amigos na TV e Convidados. Cinco chamadas perdidas, mensagens no meu telefone. Você com suas tentativas, pedindo que eu não te abandone. Sentiu a minha ausência, depois sentiu carência. Daí lembrou de mim, daí lembrou de mim. Pra você vai estar sempre no modo avião. Eu nunca mais atendo a sua ligação. Esquece do meu nome e do meu endereço. Você pisou na bola, agora paga o preço. Pra você vai estar sempre no modo avião. Eu nunca mais atendo a sua ligação. Esquece do meu nome e do meu endereço. Você pisou na bola, agora paga o preço. Fim da balada, bebeu, me liga. Tá pensando o que, querido? Vê se me esquece, desaparece. Perdidas, mensagens no meu telefone. Você com suas tentativas, pedindo que eu não te abandone. Sentiu a minha ausência, bebeu, sentiu carência. Daí lembrou de mim, daí lembrou. Você vai estar sempre no modo avião. Eu nunca mais atendo a sua ligação. Esquece do meu nome e do meu endereço. Você pisou na bola, agora paga o preço. Pra você vai estar sempre no modo avião. Eu nunca mais atendo a sua ligação. Esquece do meu nome e do meu endereço. Você pisou na bola, agora paga o preço. Pra você vai estar sempre no modo avião. Sua ligação. Esquece do meu nome e do meu endereço. Você pisou na bola, agora paga o preço. Fim da balada, bebê, me liga. Tá pensando o que, querido? Vê se me esquece, desaparece. Vê se segue a sua vida. Ana Clara. Programa Amigos na TV e Convidados. Ana Clara, fala seu nome de telefone de contato aí para quem quiser contratar o seu show. DDD 11 São Paulo 99739-1234. 1234? Isso. Então tá bom. Vai ali descansar um pouquinho. Obrigada. Tomar um conhaque. Oi, e daqui a pouco vocês voltam para encerrar o programa, tá bom? Programa Amigos na TV e Convidados ao vivo. Todas as terças aqui na TV Cinec. Se você quiser divulgar o seu trabalho, você fala com aquele cara. Você não está vendo ele, mas está ali atrás das câmeras. Paulo N. Nunes, você entra lá no Facebook, que você vai vir aqui divulgar o seu trabalho. Seja o trabalho que for, só não pode fazer piada melhor do que eu, porque senão eu não corto, tiro do ar. Tá certo? É. Nossa Senhora. Mas vamos trazer elas para cantar e encantar aqui no programa Amigos da TV e Convidadas. Convidadas é bom, né? É convidados o jumento. Vamos trazer elas. Jade Paula! Vem aqui, meninas! Oi, gente! Vocês estão bem? Bem, estamos bem. Vamos ficar aqui os três bonitinhos aqui. Não, vocês duas bonitinhas. Eu o, atrapalhando você. O feioso, né? Feinho, velho, feinho. Tá certo. Você tá bem? Tô bem. Você é? Paula. Paula, e você é a Jade. Acertei, acertei, acertei. Agora acertei. Quem que fala o número do telefone? Pode ser eu. Então fala.
Ela não quer deixar você falar, tá vendo? Não. Então fala o nome do telefone. DDD 11-950-29-0377, falar com o Francisco. Francisco, o Chico, faz um cheque direitinho lá, tá? Mas agora você fala o nome da música que vocês vão cantar. A gente vai cantar a balada, nossa música autoral, e Não Abro Mão. Não. Então vamos lá, vamos pra balada. Já de Paula, no programa Amigos na TV e Convidados. Esse é o Conhaque de Alcântara. Novamente você vem aqui, quando vem é pra zombar de mim. Eu não passo de um bobo da corte, que sempre te aceita pra te ver sorrir. Já tomei a minha decisão, eu tô cuidando do meu coração. Se quiser pode ir procurar um novo tapete pra você pisar. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. Pra você não me encontrar, pra você não me encontrar, pra você não me encontrar. Novamente você vem aqui, quando vem é pra zombar de mim. Eu não passo de um bobo da corte, que sempre te aceita pra te ver sorrir. Já tomei a minha decisão, eu tô cuidando do meu coração. Se quiser pode procurar um novo tapete pra você pisar. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. Pra você não me encontrar, pra você não me encontrar, pra você não me encontrar. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. De agora em diante eu vou fazer assim, vou cair na balada, vou cuidar de mim. Passar a noite fora, vou me libertar. Tirei a bateria do meu celular. Pra você não me encontrar, pra você não me encontrar, quero ver cê me encontrar. Ué! Já de Paula! Agora eu voltei falando normal. Vocês já falaram o número do telefone? Sim. Vocês têm algum show para esse final de semana? Ou estão de boa? Esse final de semana não. Não? Estão de boa? Vão descansar? Sim. Vão ensaiar? Eu falei para tua mãe, vou falar para elas aqui, aí disse que ninguém pode mais usar o banheiro. Ela falou, eu falei para elas que o melhor lugar para se ensaiar é no banheiro. Tem a melhor acústica na casa. Você sabia disso? Não, sabendo agora. Então, ninguém vai usar mais o banheiro, que vocês vão ensaiar no banheiro direto. Aí vocês vão ouvir a tua voz, você vai ver que legal. É o melhor lugar na casa para se ensaiar no banheiro. Vamos cantar mais uma? Vamos. O que vocês vão cantar agora? Não abro mão. Não? Não. Então estou indo embora. Já de Paula ao vivo. Você já conhece todos os defeitos dela. Foi por isso que você largou pra ficar comigo. Tá mais que provado que não vai dar certo com ela. Outra vez você vai sair no prejuízo. Mas
Mas eu te entendo bem, te entendo sei bem. Que você tem medo de apostar no novo e assumir nosso desejo. Não posso interferir na sua decisão, mas de nós dois eu não abro mão. Quer ficar com ela? Fica. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Quer ficar com ela? Fica. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Quer ficar com ela? Vai ficar. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Mas eu te entendo bem, te entendo sei bem. Que você tem medo de apostar no novo e assumir nosso desejo. Não posso interferir na sua decisão, mas de nós dois eu não abro mão. Quer ficar com ela? Fica. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Quer ficar com ela? Fica. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Quer ficar com ela? Vai e fica. Mas fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Fica. Fique sabendo que eu vou ser seu caso pro resto da vida. Adi Paula, ao vivo no programa Amigos na TV convidado. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Não seja caso dedo que não presta, viu? É ruim demais ser caso de alguém. 3 dias está faltando. Ô, Cauane, vem para cá. Vem para cá. Vem todo mundo que nós vamos encerrar o programa, mas a Cauane, a Jade e a Paula vão cantar. Gente, eu quero agradecer vocês, principalmente vocês que participaram aqui do nosso programa. A Jade, a Paula, a Cauane Silva, Ana Clara e a Daniela Abruzzes. Vem para cá, Daniela. E todos vocês que estiveram aqui e você, esteve a paciência de estar aí do outro lado com a gente durante 1 hora de programa. Um beijo e até terça-feira com mais um programa Amigos na TV e convidados. Até lá, tchau. Valeu, gente! Vamos cantar? Ana! Vamos cantar. Essa música faz parte do nosso projeto, viu? É, as Amigas Sertanejas. É? É, Jade Paula, Ana Clara e Cauane. Tá, vamos gente? Cantar? Vamos sim. Cantar? Ana Clara não, porque tá doente, mas a Jade e Paula e a Cauane vai sim, cantar, que a Clara está... gripadinha. Vamos lá? Cauane Silva e Jade e Paulo ao vivo no programa Amigos na TV e convidados. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de...
dizer que não te quero. Vou alegando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que